Paramos aqui no Lago Azul. Cadê o Rô? Não desceu ainda. Pra gente tomar um café da manhã antes de chegar em São Paulo. Tô esperando ele sair aqui pra gente ir lá tomar. Acho que a gente vai tomar um café na Starbucks. Gente, já chegamos aqui em São Paulo, ó. Estamos aqui na Praça da Sé. Tô gravando porque tem bastante polícia perto. Tenho medo de perder o celular, né? Fui tomar um café ali pra usar o banheiro. Ah, as meninas morreram de rir de mim. Eu falei, gente, eu gosto de gravar. Tem um helicóptero aqui. Mas eu morro de medo de ser assaltado aqui em São Paulo. Ó, de fundo aqui na igreja da Praça da Sé. O quê? Passou a classe. Ah, tá. Peraí que já vou. Deixa eu só filmar um pouco aqui, ó. Olha a igreja ali da Praça da Sé. Vou filmar ela com a câmera virada pra vocês. Ali é o depois. Como? Marco Zero. Marco Zero. Ah, eu já ouvi falar. Aqui é o Marco Zero, o Rodrigo falou. Então, tá bem cheio ali de gente, não sei o que tá acontecendo. Depois eu vou lá na Liberdade, comprar algumas coisinhas pra gravar um vídeo. Então vamos ali na farmácia comprar um negócio pro Rodrigo. Depois eu venho gravar aqui a igreja de frente. Já estamos aqui na Liberdade. Cadê os negocinhos da Liberdade? Olha ali, ó. Da ruinha. Vou filmar do outro com a câmera virada. Vamos dar uma volta aqui. Só que assim, o medo, né, de o pessoal roubar meu celular. É andando, é um olho no peixe, outro olho no gato. Gente, acabamos de comprar um monte de coisa aqui, ó, na loja japonesa pra gravar o vídeo experimentando coisas japonesas. Gente, tô aqui em frente ao Fórum de São Paulo, ó. Só que eu fui barrado, não pude subir com o Rodrigo. Tinha 12 volumes pra pegar de processo lá, mas não deixaram eu subir. Agora eu tô aqui sozinho, né? E o medo de ficar aqui. Gravando ainda, não é medo de perder o celular. Vou gravar pra vocês os trolleybus, não sei se vocês conhecem. Muita gente que não vem pra São Paulo ainda, nunca veio pra São Paulo, não conhece os ônibus que andam nos trilhos. Vou gravar pra vocês. Gente, estamos aqui no shopping da Paulista, como é chique. Eu nunca tinha vindo nesse shopping. É bem bonito aqui. Eu vou subir até o último andar e depois eu desço de elevador para gravar para vocês. Nossa, é muito bonito o elevador panorâmico, olha.